fala-se da lâmpada, mas não se fala da necessidade da lâmpada. Não se fala do que é que esse objeto teve como impulso. E esta obra é uma síntese disso, uma síntese de. Não se fala de universidade, mas fala-se da partilha do conhecimento, fala-se de Prometeu, como esse conceito universal e abstrato de um ímpeto de mudança na evolução do homem. Apesar de não ser um filme, uma curta-metragem, as ferramentas e o processo de fazer uma peça destas é muito semelhante. E parte de uma investigação, de levantamento das ideias, um guião que eu tive de escrever e depois de uma forma de falar destas ideias todas na mesma linguagem, no mesmo tom. E então tive de fazer um storyboard, concept art sobre isto tudo. E soube que as limitações que tinha para uma peça destas eram imensas, porque queria recorrer a conteúdos retirados da internet, conteúdos, ilustrações, desenho, infografia, filmagem real, e isso tinha que parecer um todo. A ideia que eu tive para trabalhar o vídeo foi não trabalhar o vídeo como um filme, mas trabalhar o vídeo como uma sala que desse sensações, como um ambiente que mudasse o nosso ritmo de ver a obra, o nosso ritmo de nos mexermos. A obra obriga a mexermos para a ver, e foi exatamente isso: fazer um ambiente, não fazer um vídeo. É interessante o impacto e a batuta que o som e que a imagem tem perante o espectador, porque ele deixa de ser espectador e passa a contribuir para a cena. E achei isso muito interessante, e o público também. A estrutura hexagonal está em todo lado, desde a estrutura do ADN, a formação dos nossos ossos, está nas plantas, nos seres, eu faço referência a isso. Mas eu interpreto isto como essa desconstrução das seis faces, de forma a fazer um palco ao H, porque é o homem, é a humanidade, é o home, quando aparece o globo dentro, é a nossa casa, e o H tem assim esse múltiplo sentido. A orientação de entrada e de saída é dada pela música. Eu cumpro aqui três regras de ouro que nunca quebrei. Criei-as ao início para me fundamentar. A primeira é a escala. O vídeo começa na coisa mais pequena que temos, que é um ser unicelular, e acaba exatamente no mesmo ecrã, no mesmo sítio, com o globo, que é a maior escala. E o vídeo circula sempre numa crescente escala. A segunda regra de ouro é a continuidade. Nunca há uma quebra de cena. Há sempre ligaturas entre cenas. Elas estão sempre ligadas a uma sequência. E a terceira é o ritmo. Tudo responde à batuta do som. Tudo entra e sai quando o som mandar. A sensação de termos que fazer parte de estar dentro do vídeo, ser um palco ao homem,
E o conceito é totalmente humanista. A história é sobre o homem, vai ser uma casa para ele durante aqueles 7 minutos. E a sensação que eu queria dar é exatamente esse, que nos sentíssemos parte da obra durante aqueles 7 minutos.